Tá tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. E hoje nós vamos estudar sobre essa letrinha aqui. Você sabe quem é essa letra? O nome dela? O nome dela é B. Isso você já deve saber. Mas e o som que essa letra faz? Essa letrinha faz um som que a gente tem que ter muita atenção para não fazer errado. É dessa forma, ó. B. B. Faz junto comigo? B, B. Bom, quando a gente coloca essa letrinha aqui, ou quando a gente vê essa letrinha, e do lado dela tem o A, vai ficar dessa forma, ó. B, A, ba, ba de baleia. Isso aí. Quando do lado dela tem a letrinha E, ou, né, pode ser também o som E. Vamos ver como fica? B, E, fica B, B. Junto comigo? B, de beijo. Quem não gosta de levar um beijinho, né? Isso aí. Bom, se tiver a letrinha I do lado dela, fica assim, ó. B, I, Bi, Bi de bicicleta. Bicicleta, é muito divertido andar de bicicleta. Mas se tiver a letrinha O do lado, como vai ficar? B, O, Bo, Bo de boca, boca. E por último, se tiver a letrinha U, fica assim. B, U, Bu, Bu de buraco. Agora que você já aprendeu o som da letrinha B, vamos fazer junto comigo? B. Muito bom! Gostei de ver. Bom, se inscreva no meu canal, curta esse vídeo e vamos para a próxima aula que a gente tem mais novidades, tá bom? Beijo, até mais!